Bom, eu fui criado numa família evangélica, desde pequeno, ouvindo as coisas de Deus, a música de Deus. Eu tive uma cura, né, na minha infância muito importante. Fui curado de parálise infantil, não podia andar, rastejava pelo chão. Fiquei quase 3 anos assim, mas um dia lá no culto de oração fui curado. Não importa o que dizem contra mim, estou seguro na palavra que ouvi de ti, meu Deus. Eu nasci, fui educado num ambiente musical e um ambiente de Deus, um ambiente de milagres. Isso tudo me ajudou a acreditar muito em Deus, a confiar nas promessas do Senhor. Depois suas balas correndo se mandou, meu Deus. Ainda assim, né, vivendo numa situação, num contexto de muita limitação, de tudo, não foi fácil. Eu vivi semeando muitos anos com muita dificuldade. O coração se alegra no Senhor, o desporte nas batalhas me livrou. Eu tive uma visão, há uns 13 anos atrás, tive uma visão muito importante, que foi uma visão divisora de águas no meu ministério, na minha vida. Eu via um flecheiro, ele pegava as suas flechas, né, e arremessava as flechas, e as flechas aonde fincavam começavam a pegar fogo. E eu achava aquilo muito interessante, eu olhava para o lugar onde as flechas estavam sendo fincadas, era como se fosse, era o mapa do mundo onde as flechas estavam sendo arremessadas, e começava a pegar fogo no mapa. Eu olhei novamente para o flecheiro, eu olhei para a Sol-Java atrás, onde havia muitas flechas ainda ali. E, para minha surpresa, cada uma das flechas que ainda estava na sua aljava tinha o nome de alguma das músicas que Deus estava me dando. Isso há 13 anos atrás, onde eu era apenas o Davi Oliveira, casado com a Verônica, membro de uma igreja. Não havia grandes expectativas, mas Deus já olhava do céu para a terra e já havia alguém que Ele queria usar de uma forma diferente na área da música. E, a partir daquela visão, eu comecei a me empenhar, eu comecei a viver por causa daquela visão que eu tive, por causa daquela promessa que eu tive. Continuei compondo, continuei insistindo, continuei buscando, orando, batalhando, e chegar aonde eu cheguei hoje. Desde o primeiro CD lançado em 2003, são 7 anos de ministério. Estou começando um novo ano, um novo ciclo no meu ministério agora. Creio que é um ciclo de bênção, um novo ciclo. Estou vivendo o melhor momento da minha vida, do meu ministério. Fiz um apanhado de toda essa minha história para mostrar que essas flechas continuaram sendo arremessadas, essas flechas vão continuar sendo arremessadas, porque eu creio que tem muito mais de Deus para minha vida. E aí lançamos, gravamos, e agora lançamos esse DVD, No Caminho do Milagre, gravado no Rio de Janeiro, uma produção do meu amigo Hugo Pessoa, um grande cara, um grande profissional, Edinho no áudio, e uma banda maravilhosa me acompanhando, a multidão ali na Via Show adorando a Deus comigo, os líderes, os pastores, ver toda a produção em si, aquela adrenalina, aquela ansiedade de ver as coisas sendo montadas e na expectativa de como vai ser. Graças a Deus foi uma bênção, Deus nos honrou muito, e eu tenho certeza de que esse DVD vai abençoar a vida de muita gente pelo Brasil. Essas canções vão tocar a vida de muitas pessoas. Isso é o que Deus tem feito na minha vida e é o que eu quero fazer por toda a minha vida. Ouço um barulho de festa, de fé, então faça uma festa, vai! Tenho uma família maravilhosa, Verônica, que acreditou em mim, casado há 15 anos, com 2 filhos lindos, Breno, 9 anos, Marissa, 7 anos. Minha família que tem me sustentado em oração, me apoiado, é o meu abrigo, é o meu porto seguro, é o lugar que eu quero voltar sempre depois das viagens. Eu amo minha família, o meu principal ministério. Eu agradeço a Deus muito pela minha família. O céu vai se abrir, os anjos de Deus vão descer e subir.